sejam bem-vindos ao canal Estrela Mística. Eu sou Denise, da Cigana do Ouro, e hoje estou trazendo uma mensagem especial nas cartas da Cigana do Ouro para a sua vida financeira. Vamos ver se a sua vida financeira vai melhorar. Eu tenho dois cristais, o cristal vermelho, número 1, e o cristal azul, número 2. Eu quero que você olhe para um cristal, se conecte à mesa da Cigana do Ouro para ouvir a sua mensagem. Eu vou embaralhar, enquanto isso você se concentre. Vamos ver se vem dinheiro para você. As cartas já estão até virando. Eu vou tirar 3 cartas para cada cristal, 3 cartas para o cristal vermelho e 3 cartas para o cristal azul. Hoje eu estou fazendo diferente, estou seguindo a minha intuição. São 3 cartas para o cristal vermelho e 3 cartas para o cristal azul, número 1 e número 2. Vamos ver se tem dinheiro para você. Se concentre, escolha um cristal, número 1 ou número 2. Já escolheram? Vamos fazer a leitura do cristal vermelho. Vamos ver se vem dinheiro para você. Saiu a carta da lua. Saiu a carta da estrela. E saiu a carta do jardim. Com certeza vem dinheiro para você. Toda a instabilidade, todos os problemas que você estava passando ficará para trás, ficará no passado. A estrela, ela vem aqui iluminando o seu jogo, trazendo sucesso para o seu caminho. Eu vejo você tendo um encontro aqui, tá? A carta do jardim é um lugar onde você tem encontros, é um lugar que pode ser propostas, pode ser uma reunião de trabalho, pode ser que você vá a algum lugar, de repente você colocou currículos e está aguardando ser chamado, então eu vejo você se movimentando, eu vejo você encontrando pessoas. É uma mensagem muito positiva, a estrela vem trazendo esperança para você, iluminando o seu jogo, trazendo sorte, trazendo sucesso no seu caminho. Então, com toda certeza, eu vejo você conseguindo uma melhora no seu caminho financeiro. São 3 cartas maravilhosas, eu vejo você tendo honrarias, você tendo merecimento, você conseguindo alcançar tudo aquilo que você planejou. Então, com toda certeza, sua vida financeira vai ter uma mudança e você terá vitória com toda certeza. Agora, vamos à leitura do cristal azul. Vamos ver o que sai. Monte número 2. Saiu a carta da cobra, a carta da cigana e a carta do lírio. Aqui eu vejo uma negatividade atrapalhando o seu caminho, tá? A carta da cobra, ela vem trazendo uma mensagem negativa, ela abre o seu jogo, mas a carta da cigana, ela sai aqui no jogo para te dizer que tudo vai passar e você vai ter a paz e a tranquilidade que tanto você deseja, tá? Então, apesar dos prejuízos, apesar de uma situação difícil que você está passando, essa situação será neutralizada, porque a cigana, ela vem aqui no jogo para te dizer, para você acalmar o seu coração, que tudo vai clarear. Você vai ter a paz e a estabilidade que tanto você deseja. Então, a harmonia, a tranquilidade, ela vai voltar para a sua vida. Você não está conseguindo dormir, você não está conseguindo ter paz, porque são tantos problemas que você não está conseguindo realizar. Mas a cigana, ela sabe disso e ela veio aqui no jogo para te dizer, para você se acalmar, que a paz, a tranquilidade, a estabilidade vai voltar para a sua vida. Então, toda fase difícil em relação à vida financeira, ela ficará no passado. A cigana, ela vem aqui no jogo para te dizer que você terá vitória, vai ter alegria e felicidade no seu caminho. Então, é uma confirmação que você vai conseguir superar essas dificuldades e você terá vitória com toda certeza para o cristal azul. Meus queridos amigos do canal Estrela Mística, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, compartilhe. Um beijo, meus queridos, e até o próximo vídeo.